E tem dois processos, 48.500, 26.03, 2014, 45. Proposta de abertura de audiência pública com vistas a acolher subsídios e informações adicionais para o aprimoramento da minuta do edital e respectivos anexos do leilão número 7 de 2014, denominado leilão de transmissão número 7, destinado a promover a contratação de concessões de serviço público de transmissão de energia elétrica. Diretor-relator, doutor Reive Barros. A ANEEL, mediante delegação de competência, realizará a licitação na modalidade de leilão para concessões de serviço público de transmissão de energia elétrica, incluindo a construção, a operação e a manutenção das instalações de transmissão que passarão a integrar a rede básica do Sistema Interligado Nacional. As concessões terão prazo de 30 anos, contados a partir da assinatura dos contratos prorrogáveis por igual período. As linhas de transmissão, subestações e demais instalações vinculadas aos empreendimentos que acompanham o edital do leilão número 07/2014 estão contempladas no documento Consolidação de Obras de Rede Básica, ciclo 2014, junho de 2014, elaborado pelo Poder Concedente sobre a condição do Ministério de Minas e Energia. Mediante o ofício número 0654 de 2014, da SCT, elaborado em 19 de setembro de 2014, encaminhou ao Tribunal de Contas da União o ato justificatório referente aos estudos de viabilidade técnico-econômica e socioambiental dos empreendimentos integrantes dos lotes objeto do leilão 07/2014. Em 18 de agosto de 2014, o processo foi distribuído e em 3 de outubro de 2014, a CEL e a SCT, através das notas técnicas 04/2014, apresentaram proposta de edital e particularidades em relação aos lotes que serão ofertados no leilão. É o relatório. Procuradoria. Trata-se de abertura de audiência pública do leilão de transmissão 07/2014. A previsão está no artigo 3º-A, inciso 2º da Lei 9.427, com delegação no Decreto 4.970/2004. A matéria está sendo submetida à audiência pública por força do artigo 4º, parágrafo 3º, da Lei 9.427. A Procuradoria examinou a minuta no edital sobre aspectos de legalidade e entende que a matéria está em condição de ser submetida à audiência pública. O leilão foi estruturado em 10 lotes distintos, descritos a seguir. O lote A é constituído de instalações no estado da Bahia. São linhas de 500 kV, Jibués 2, Gentil do Ouro 2, 500 kV, Gentil do Ouro 2, Ourolândia 2, 500 kV, Ourolândia 2, Morro do Chapéu 2, 230 kV, Gentil do Ouro 2, Brotas de Macaúbas, uma subestação em 230 kV, Gentil do Ouro 2, com 6 transformadores, mais um de reserva de 300 MVA e um compensador estático de menos mais ou menos 100 mais 200 MVAR. Além disso, uma subestação 230 kV em Ourolândia 2, com 6 transformadores, mais um de reserva de 300 MVA, e uma linha de transmissão 230 kV Igaporã 3, Pindaí 2, circuito duplo. O lote B é composto da instalações no estado de Minas Gerais, que é uma subestação de 500-345 kV, Presidente Juscelino, com 3 transformadores de 400 MVA mais um de reserva, uma linha de transmissão 500 kV Pirapora 2, Presidente Juscelino, Circuito 1 e 2, 500 kV Presidente Juscelino, Itabira 2, linha de 345, Sete Lagoas 4, Presidente Juscelino, Circuito 1 e 2, outra linha 345 kV, Sete Lagoas 4, Betim 6, linha 345 kV, Betim 6, Sarzedo, linha 345 kV Itabirito 2, Barro Branco, outra, uma subestação de Sarzedo Seccionadora, uma subestação 345-138 kV Betim 6, com 6 transformadores de 100 MVA mais um de reserva, uma linha de 345 kV Itabirito 2, Jeceaba 2, e finalmente uma linha de 345 kV Jeceaba e Tutinga. O lote C são instalações no estado de Santa Catarina. Uma linha de 505 kV Campos Novos, Abidão Batista, Circuito 2. Outra linha em 500 kV Abidão Batista, Siderópolis 2, Circuito Duplo. Uma subestação de 525, 230 kV Siderópolis, com 6 transformadores, 224 MVA, mais um de reserva. Uma subestação de 525, 230 kV Biguaçu,
com a compensação estática de reativo de mais, menos mais 300 MVAR, uma linha de 525 kV Biguaçu Siderópolis 2, em 230 kV uma linha Siderópolis 2 Forquilhinha, outra linha de 230 kV Siderópolis 2 Siderópolis Circuito Duplo, e o lote D são obras nos estados de Alagoas, Pernambuco e Sergipe. Uma linha de 500 kV Paulo Afonso 4 dos Gonzaga Circuito 2, em 500 kV Xingó Jardim Circuito 2, e uma linha de 230 kV Nossa Senhora do Socorro Penedo Circuito 2. O lote E, ainda com obras no Rio Grande do Sul e Santa Catarina, uma linha de 230 kV Torres 2 Atlântida 2, uma linha de 230 kV Torres 2 Forquilhinha, uma subestação 230-69 Torres com dois transformadores de 83 MVA, uma subestação 230-138-69 Tubarão Sul, um autotrafo 230-138 de 150 MVA e dois autotrafos de 230-69 de 150 MVA. O lote F é composto de instalação do estado de Rondônia, a subestação de Ji-Paraná com compensação síncrona menos barra mais 150 MVAR, uma subestação Ariquemes com a compensação síncrona de menos 90 mais 150 MVAR, uma subestação 230-138 Jaru com três transformadores de 16,7 MVA com mais um de reserva, uma subestação 230 kV-69 coletora Porto Velho 100 MVA. O lote G é composto de instalações nos estados do Piauí e do Maranhão, uma subestação 230 kV Boa Esperança 2 com dois transformadores de 100 MVA, uma subestação em 230-69 Teresina 2 com dois transformadores de 150 MVA e uma linha 230 kV Ribeiro Gonçalves Balsa Circuito 2. O lote H é uma linha do Rio Grande do Sul, 230 kV, Santa Maria 3, Santo Ângelo 2. O lote I é uma instalação no estado de São Paulo, que é a subestação de 500 kV, 108, Morro Agudo, Nova, com seis transformadores, 133 mais um de MVA, mais um de reserva. E o lote J, composto de instalação no estado de Goiás, que é uma subestação de 500 kV, Lusiana, com a compensação estática de 500 kV, menos 150, mais 300 MVAR. As instalações de transmissão deverão entrar em operação comercial nos prazos de 28 a 42 meses, contados a partir da data de assinatura do respectivo contrato de concessão, conforme a tabela a seguir. Então, na tabela, nós temos a indicação dos lotes e os prazos de entrada em operação associada. Alguns empreendimentos apresentam especificidades que não estão refletidas no banco de preços de referência ANEEL, qual seja travessia de rios de médio e grande porte, e complexidade fundiária, consequentemente receberam uma avaliação específica por parte da SCT. Há necessidade de utilização de estruturas mais elevadas, quando identificadas no relatório de planejamento e em diligências realizadas, foi considerado na estimativa de investimento, desempreendimento, o aumento quantitativo de estrutura e reforço nas fundações. Relativamente ao edital de leilão anterior, o número 01 de 2014, não houve mudança significativa no instrumento ou em seus anexos, cabendo destacar as seguintes inovações e ou barra aprimoramentos na minuta que ora se propõe submeter à audiência pública. Primeiro, o estabelecimento de data pré-fixada para entrada em operação comercial dos empreendimentos, referenciada a 27 de março de 2014, quando está prevista a assinatura dos contratos de concessões. Os vencedores terão prazo de 90 dias, de 19 de dezembro de 2014 a 19 de março de 2015, para a constituição do SPA e apresentar toda a documentação necessária. Informação no apêndice E do edital do valor de custo e participação no leilão a ser pago à BM Bovespa pelos vencedores do lote. Maior detalhamento quanto às condições para a constituição do SPA pelos proponentes vencedores, tanto para os que participaram do certame de forma isolada, quanto reunidos em consórcio. E a inserção do item específico da declaração de conhecimento e aceitação das regras do leilão constante do apêndice B do edital para informar, entre aspas, que os bens, direitos e valores das empresas integrantes do consórcio não são alcançados pela Lei 9.613,
de 3 de março de 1998, com redação dada pela Lei 12.683, de 9 de julho de 2012. Diante do exposto do que consta no processo número 48.500.002603/2014, dígito 45, voto por instaurar audiência pública exclusivamente por intercâmbio documental no período de 9 a 24 de outubro de 2014, com vistas a obter subsídios e informações adicionais para o aprimoramento do edital do leilão número 07/2014, destinado a promover a contratação de concessões de serviço público de transmissão de energia elétrica. Nos termos do artigo 17º, parágrafo 1º, da resolução 273, de 10 de julho de 2007, e conforme recomendado pela Comissão de Licitação e pela SCT, justifica-se a necessidade da redução do prazo de contribuições de audiência pública de 30 para 45 dias corridos, tendo em vista o atendimento às datas de necessidade de entrada e operação comercial estabelecidas pelo planejamento setorial. É o voto. Em discussão. Eu queria aproveitar a oportunidade aqui para louvar o trabalho da área técnica, especialmente na inclusão das especificidades na composição dos custos. Isso é extremamente importante, haver esse aperfeiçoamento, inclusive para reduzir um pouco o risco do leilão dar deserto ou da obra ao longo do decorrer da implantação sofra por conta de atrasos pela não consideração dessas características. Então, isso é um item bastante importante. Eu queria registrar isso como um ponto crucial para o sucesso dessa licitação. Ok. Em votação. Eu voto com o relator. Também voto com o relator. Eu voto com o relator. Também voto com o relator. Proclamo que a diretoria decidiu por instaurar audiência pública por intercâmbio documental no período de 9 a 24 de 10 de 2014, com vista a obter subsídios de informações adicionais para aprimoramento do edital do leilão 7/2014, destinado a promover a contratação de concessões de serviços públicos de transmissão de energia elétrica. Esse prazo inferior a 30 dias se justifica, dada realmente a simplificação que tem, das inovações, que tem poucas inovações no edital, que já foi objeto de várias audiências públicas, e também a prazo de necessidade das linhas, como explicado. Próximo item.